Questão difícil envolvendo análise combinatória, prova de matemática do Enem de 2012. E olha só. Em um jogo há duas urnas com 10 bolas de mesmo tamanho. Em cada urna, a tabela... Em cada urna. A tabela a seguir indica as quantidades de bolas de cada cor em cada urna. Urna 1 e urna 2. Uma jogada consiste em... O jogador apresenta um palpite sobre a cor da bola que será retirada por ele na ur, da urna 2... Ele retira aleatoriamente uma bola da urna 1 e a coloca na urna 2, misturando-a com as que lá estão. Em seguida, ele retira também, aleatoriamente, uma bola da urna 2. Se a cor da última bola retirada for a mesma do palpite inicial, ele ganha o jogo. Qual deve ser escolhida pelo jogador para que ele tenha a maior probabilidade de ganhar? Então, perceba que eu tenho que fazer conta para cada caso, isso daqui vai ser difícil. Ele, vamos supor que ele quer a urna amarela, porque ele quer a bola amarela. Qual que é a probabilidade dele tirar uma bola amarela? São, ó, colocar aqui. A de amarelo, AM, né? Qual que vai ser a probabilidade? Ele escolheu uma bola amarela da urna 1, que é 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem 10 bolas aqui, né? Então tem 4 em 10 vezes. Ele vai colocar essa bola da urna 1 aqui na urna 2. E depois eu tenho que analisar quantas possibilidades agora ele tem de tirar uma bola amarela da urna 2. Aqui na urna 2 eu já tinha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tinha 10 bolas. Se ele vai colocar uma bola, vai ficar com 11. Tinha 4 bolas aqui, né? Ó, tinha 0 bolas amarelas aqui. Se ele colocou uma, agora só tem uma bola amarela. Só que não é só isso. Também tem a, pro... a possibilidade de. Ele colocar outra bola qualquer que não seja amarela, tipo 6 e 10 então, vezes. E retirar uma bola amarela da urna 2. Porém, se ele colocar outra cor aqui, não tem nenhuma bola amarela. Então fica 0 em 11. Diego, não entendi. Calma lá, vamos lá. Primeiro, a possibilidade dele escolher a amarela, colocar na urna 2 e tirar ela da urna 2. Depois, escolher outra bola que não seja amarela. Colocar na urna 2 e tirar uma bola amarela da urna 2. Isso que eu estou descrevendo aqui. Então, por isso que é 4 em 10 são 4. Depois ficou com uma bola amarela em 11, mais 6 que são as bolas que não são amarelas em 10. Colocou uma bola que ficou com 11 bolas na urna 2, só que ficou com 0 amarelas na urna 2. Tá? Isso daqui claramente vai dar zero, zero vezes qualquer coisa zero, dividido por qualquer coisa zero. Então, basicamente, eu estou lidando aqui com 4 em 110. Grava essa probabilidade. Depois vamos para as azuis. As azuis eu tenho 3 em 10. Depois, se eu colocar uma bola aqui, tinha uma, vai ficar com duas vezes duas em 11. Mas probabilidade de eu não tirar uma bola azul. Isso aqui tinha 3, então eu estou dizendo que eu tinha sete bolas que não são azuis. Se eu colocar uma aqui na urna 2, eu vou ficar só com uma bola azul, que é o que tinha aqui da urna 2. Né? Se eu pegar qualquer outra bola que não seja azul e colocar aqui, eu já tinha uma azul. Então, vezes 1 um sobre 11. O que vai me dar 6, 2 vezes 3, 6 sobre 111. Mais uma vez 7, 7 sobre 111, oh, gente, perdão, sobre 110. O que vai ser a mesma coisa de 11 em 110. Aqui já é uma possibilidade maior do que aqui. Né? Vamos ver agora as brancas. As brancas eu tinha duas, então é duas em 10 vezes. Aqui já tinha duas. Se eu for colocar, pegar uma e colocar aqui, então vai ficar 3 em 11. Mais eu escolhi uma bola que não seja branca. Estou falando de 8 em 10, vezes. Aqui só tinha duas brancas, então duas em 11. O que, é que isso aqui vai me dar? 2 vezes 3, 6 em 110, mais 8 vezes 2, 16 em 110, que vai ser a mesma coisa de 22 em 110, já é uma probabilidade maior. Vamos ver a verde. verde a verde eu tenho uma em uma em 10 uma em 10 vezes se eu pegar essa uma e colocar aqui eu vou ficar com quatro em 11 Mais pegar qualquer outra bola que não seja verde eu vou ter então 9 em 10 isso eu colocar outra aqui eu continuo tendo então três em 11 o que vai ser a mesma coisa? 1 vezes 4, 4. 4 vezes 110. 4 sobre 110. Mais 9 vezes 3 vai dar 27 em 110. Vai ser a mesma coisa de 31 em 110. E agora a vermelha. A última. Vermelha. Eu tenho 0 em 10. Vezes 4 em 11. Mais. Pega outra que não seja a vermelha. 10 em 10, né, vezes 4, tá aqui as 4, em 11. Vai ser a mesma coisa de, isso aqui vai dar 0, 40 em 110. Então qual que é a maior probabilidade? É a vermelha, né? Então é a alternativa, letra E. Perceba que é uma questão difícil, né? E caso queira aprender toda a matemática do Enem comigo, manda uma mensagem, link aqui na descrição deste vídeo.